Meus amigos do município São Félix Xingu, aqui eu estou na vila do Pedrinho, a 10, 12 quilômetros da vila Nereu. Estou registrando essa situação aqui. Eu tenho passado para lá, para cá, para Taboca, vendo essa máquina parada. Agora eu me informei, essa máquina está funcionando, não tem problema nenhum. Só baixou um pneu ali, porque ela já tem mais de 15 dias aqui parada. Tá parada faltando óleo diesel. Ela tá faltando só o óleo diesel. Então tá aí o descaso. Descaso que essa gestão tá com o nosso município, uma máquina nova, seminova. Essa máquina faz em média 3 km de estrada por dia. Já tem de 15 a 20 dias que ela tá aqui parada. Quantos quilômetros de estrada ela já tinha arrumado aí pro nosso colono, pro nosso fazendeiro? E mesmo nesse eixo aqui, daqui pra Tranqueira, só tá o buraco. E uma máquina aqui seminova, faltando óleo diesel. Só óleo diesel, meus amigos do município de São Félix. Então os senhores têm que estar sabendo da situação. Que o ano que vem é política, e aí para a gente escolher os candidatos certos, saber em quem votar, porque isso aqui é desumano a situação que vem ocorrendo aí no município de Xingu, é em todas as secretarias, não tem nenhuma que se salva, é a saúde, é a educação e é a obra, tá aqui ó, a placona aqui da Prefeitura Municipal de São Félix Xingu, uma máquina seminova parada faltando óleo diesel.